dá um passinho pra trás, entende? Tem outra equipe lá também. Faz por onde? Vamos fazer por onde, velho? Um dos nossos princípios inegociáveis é fazer o nosso melhor todos os dias. Então, se a gente está acostumado a fazer o melhor todos os dias, isso é um hábito. A excelência não é um hábito. Ela não é algo que é circunstancial ou em decorrência de algo. É algo sistematicamente repetível. Então repitam hoje, porque assim a gente faz todos os nossos dias, independente de adversário. Então compromisso com a excelência, velho. Compromisso com a excelência, tá? A nossa postura é sempre a mesma, em busca do nosso melhor. Então fazer a nossa melhor partida hoje, nosso melhor primeiro tempo, nosso melhor CPS, nosso maior número de finalizações. Com respeito o que for, mas a postura nossa é a mesma, porque a nossa mentalidade está comprometida com a excelência. Então sejamos excelentes hoje, beleza? Vou pôr nossa cara de caroço, perdoar as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendidos, e não deixeis cair em tentação, mas o cai do mal, amém.
Boa, boa. Obrigado. Vamos, vamos, vamos. Vamos, caralho, vamos! Pede pro presidente aí, ó. Eu não posso. Ô, chuteira! Ô, tio! Ô, tio, tá? Boa, vambora! Bom no dia do aniversário, Max. Pô, graças a Deus, cara. Primeiramente, glorificar a Deus, porque é Ele que faz tudo que tá acontecendo na minha vida. Parabenizar nosso coletivo, porque se a gente faz gol lá na frente, é graças ao nosso coletivo dentro de campo que as coisas começam a dar certo, a fluir. Parabenizar nosso elenco por tudo que a gente colocou em prática. A gente trabalhou muito, muito forte durante essa semana e a gente, graças a Deus, colheu os frutos hoje. Valeu, tamo junto. Valeu, Max. Tamo junto. Independente daqui se fez gol, deu passe, o caramba, padrão de trabalho, padrão de performance, padrão de esforço, etc. A cabeça boa, velho, carnaval, tem carnaval, tá, velho? Tem carnaval não. Em carnaval, é cabeça boa pra gente continuar. A gente é jogador de futebol profissional. Beleza? Parabéns, velho. Que é o fruto do vosso Filho Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Boa! Um, dois, três, Santa Maria!